shadow to my light. Did you feel? Galera, como que vocês estão? Mais um vídeo pancada nesse canal. Galera do céu, essa semana fui fazer uma visita especial pro meu irmão, patrocinador oficial do canal. Galera, é o patrocinador oficial do meu canal. Então, bem no finalzinho vai ter o patrocínio oficial aí do canal. Eu fui lá na casa dele o dia que ele tava gravando, o dia que ele tava fazendo a caixa de som. Daí eu vou mostrar pra vocês como que ele faz a caixa de som aí, pra vocês verem a qualidade de serviço que ele faz. Então, quero que vocês assistam o Tarireps, ele montando a caixa de som. Depois mais eu volto com vocês aí. Até depois, galera. Oh, you make me wanna talk back to you. Say it like that. If I hate you, then find someone new. Baby, but you know I never will. No, so I choke you down just like a pill. Sleep, never say you're sorry. Oh, maybe I'll leave, baby, but you know I never will. No, so I choke you down just like a pill.
E aí galera, vocês assistiram o mega vídeo aí? Eu pido para vocês deixar seu like e se inscrever, galera. Essa semana estamos fazendo várias coisinhas legal para mim poder postar aí. Então galera, vou deixando esse vídeo por aqui hoje. Conforme a semana eu volto com novas notícias para vocês. Então fui, tchau, tchau, até mais. Carretinha Quality Som Extreme. Apoio GFS Concerto de Alto-Falantes e Reparos. Shoppingzinho Paraná. Fone 469 99 37 47 72. Henrique.